metrópoles, o charme dessa cidade tá nas pequenas coisas. O clima, a gentrificação... Invasão alienígena! Força Tarefa X, a excursão acabou. Agora é hora da execução. Entendido? Odeio dizer isso, mas a Waller tá certa. Temos uma missão. Como é que vocês se separaram dessa vez? Não! Não é minha culpa que a gente se perdeu. É, dessa vez. O planeta Diário é um bom ponto. É um ponto de encontro bem central. Ainda bancando guia de turismo, Tutu. Adorei. Bora, time. Foco. É mata-mata e a gente tá nos acréscimos. Eu não entendi o que quis dizer. Me parece uma situação extremamente estressante. É, não peguei a referência, Floyd. Ah, você não era boleira não, Ale. Até eu peguei essa referência. Só não vão morrer tentando fazer algo tão básico. Você conhece o Boomer. Ele é bem básico. Oh! Pera! Você que é básica! Vocês estão vendo como é? Forcei demais, tá no vermelho! É só fazer o que eu faço de melhor e acertar os tiros. Um escudinho de nada não vai me parar. Vou onde eu quero com a minha mochila já. Mas tô sempre preparado pra acertar meus alvos. Armas em punho. Respira. Devagar. Lindo, como sempre é. Tá legal. Eu consigo, confia. É só relaxar. Sinto apertado, tanque cheio. Respira. Tá no papo. Fácil. Não, é fácil. Tem combustível? Para com isso! Consegui. Fácil. É, facinho. Eu tenho alguns bem na minha. Eficiência vale muito mais. Precisão não é tudo. Ah, cara, agora não! Achei que a gente ia se juntar. Tubarão, você tem que estar aqui perto. Estou em um túnel. Mesmo sendo longo, só tem duas saídas. O que não parece seguro. A arquitetura humana é fascinante. Pesquisa.
vazando de novo? Não dá pra ver umas fotos depois? A experiência não seria a mesma, Floyd Lawton. Nunca sugeriria que você só olhasse representações de Atlantis. Ela precisa ser vista de perto. Eu prefiro fotos, pra falar a verdade. Ahá! Fobia nova do pistoleiro? Não, isso aí não é fobia. Direta, impulso gravidade massa em uma sinfonia violenta. Se tivessem inimigos aqui, teria feito um tipo... Ah, quem que ensinou onomatopeia pro peixão, hein? Me movimentar pelo ar tem vantagens. Menos lixo humano pra desviar. Bem menos. E bem menos resistente que a água também. Excelente! Estava faminto de inimigos. Eu vou mergulhar no combate e causar alvoroço dentro das forças deles. Agradeço muito pelo sacrifício de vocês. Precisava me exercitar mais. Aí, Dudu! Quer ver arquiteturas de verdade? Vou te mostrar todos os melhores lugares pra pensar e gargalhar em Gotham. Ah, eu já tenho uma lista. Mas seria ótimo saber a visão de alguém de Gotham. Arlequina manja do assunto. Não dá pra apreciar a vista no meu trabalho. Ninguém me vê. Pode! Você já pensou em tirar umas férias, por acaso? Olá, pistoleiro. Cadê Arlequina e Boomerang? Não com você. Tá aí o problema. Boomer, na escuta. Que? Eu? Eu? Eu tive que enfrentar metade do exército do Brainiac. É, sozinho! Eu! Então conta tudo daquela luta brutal de agora há pouco. Sim, nos agracie com suas histórias de combate. Ah, é tipo... Sabe como é? Sem pressa, meu bem. Deixe o bumerangue mental voltar. Let's go.
Tem um monte deles ali na frente. Tipo uns, 30. Tem que dar umas porradas antes pra arrancar os escudos. Beleza pro capitão, aí sim! Tá, eu acho que eu consigo. Só não tropeçar enquanto uso a força de aceleração. Mas se o pistoleiro e o tubarão conseguem, eu também consigo, pô! Vou ter que usar toda a força de aceleração que eu tenho. Boomer, se apressa aí! Olha, eu tô meio ocupado lutando aqui! Não me abraça, não! Você requer assistência? Ah, tá no papo! Já sou especialista! Ah, entendo. Especialista. Ah, tá. Ah, Boomerang. Parece não estar ferido apesar das supostas batalhas mortais. Você não viu a Arlequina? Nem. Tava difícil de ver no meio de tantos, corpos. Ô, Ale! Pra onde é que você foi, hein? Não se esborrachou por aí, né? Daí o pistoleiro falou: você tem zero autopreservação, Alin. Ai, ai, você tinha que estar lá. Oh, vivo, né? Enfim, chego aí num minutinho. Tá fazendo os mortos de fantoche de novo? Isso é bizarro. É, um pouquinho. Mas acalma minha alma nesses tempos difíceis. Podia ser pior. Eu podia ser igual o Boomer. Oh, o que você quer dizer com isso? Olha, dizem por aí que você não toma banho. Apenas limpa suas armas. Parça, pra onde meus bumerangues forem, eu vou. Isso inclui o chuveiro, a privada, qualquer lugar. Tá, saber disso só piora a situação. Tô no inferno. Eu morri e me mandaram pro inferno.
confia no processo, seja ele se espatifachão ou sair voando por aí. Não, é uma festa surpresa, por isso tão escondidos. Olha, eu também tenho umas surpresinhas. Eu amo ter um lugar conveniente pra me jogar em direção ao desconhecido. Igualzinho o torneio de ginástica. Balança, solta. Espero bate drone, balança de novo e grava a aterrissagem! Agora que todo mundo chegou, vamos começar o... Tava quase me esquecendo. Tem vários malvadões prontos pra cair em cima da gente que nem uma jaca. E aí? Quem tá afim de brincar de herói? Ah, e o que o Floydzinho falou sobre atirar mesmo? Ah, é! Acertar, derrubar de vez e esperar o momento certo. Modificar seus escudos pessoais. Nada de recarga automática. Cada segundo que passam escondidos atrás de cobertura é perda de tempo.
Se querem continuar vivos, precisam lutar, ou se absorver cargas de escudo dos inimigos em combate corpo a corpo. Que tem docinhos no saguão. Eu adoro docinhos. Menos bala de caramelo. Gruda muito.